Mostrar os vitrais realizados na igreja de Nossa Senhora de Lourdes aqui no Ipiranga, em São Paulo. Nós temos aqui a presença da ressurreição de Cristo realizado na técnica do fusing em vidro. Aqui atrás nós temos a crucificação de Jesus. Nós temos depois, seguindo a ascensão do Senhor, os apóstolos, os anjos que vieram dizer aos apóstolos porque olhais para o alto, o Pentecostes. Mas também temos a possibilidade de fazer uma visualização no interior do vidro aqui. Nós podemos ver a imagem da Theotokos, palavra de origem grega que significa Mãe de Deus, Nossa Senhora com o Menino Jesus ao centro. A imagem também se inspira no ícone da Panagia, isto é, a toda santa. Abaixo nós temos a possibilidade de ver os anjos, a milícia celeste, inspirada na obra de São Dionísio ou Areopagita, presente na patrística cristã grega. Abaixo nós temos a presença dos vitrais, também realizados segundo a técnica do fusing, e podemos perceber a altura desse espaço. É uma igreja bastante alta, a cúpula tem uma dimensão de 23 metros e 50 de altura. Seguindo aqui, nós temos o Pentecostes, a Assunção de Nossa Senhora, a Coroação de Nossa Senhora, e depois retomamos com o quinto mistério dos Mistérios da Alegria. Por quê? Porque os quatro mistérios foram representados no anel inferior da pintura e nós já poderemos ter a possibilidade de visualizar os quatro mistérios. Eles estão representados no anel inferior porque nós só tínhamos 16 janelas. Dado que são 20 os mistérios, precisamos do recurso de utilizar a pintura como um modo de configurar a presença dos 20 mistérios. E aqui nós temos um outro ângulo da Theotokos, a imagem de Nossa Senhora. Foi usada a cor azul, porque no Brasil Nossa Senhora é muito relacionada com a cor azul. O fundo já possui um tom azul claro para trazer serenidade ao espaço. O azul é uma cor muito relacionada à espiritualidade. E podemos ter aqui uma outra visualização da milícia celeste. As 9 hierarquias de anjos aqui representadas. E principalmente a busca de um centro, Jesus como menino no centro da composição. Aqui nós temos o Cristo no Sermão da Montanha. Seguimos com a transfiguração. Enfim, nós temos a presença dos mistérios da alegria, os luminosos, os dolorosos e gloriosos. Eu acredito que a arte sacra é uma grande causa em nosso mundo, não porque aqui no Brasil ela seja incentivada. Eu vejo que até pelo contrário, a arte sacra no Brasil, ela não possui a atenção e a valorização das pessoas, o que é uma grande pena, porque a arte sacra não que seja a única expressão artística e cultural, mas é uma importante expressão cultural e artística. Muitos tesouros históricos e culturais do Brasil estão presentes nas igrejas. Em todos os estados do Brasil nós temos a presença da arte sacra selando aspectos culturais e históricos aqui na nossa história. Portanto, continuar com o dom da arte sacra em nosso Brasil é uma grande missão.
e ao mesmo tempo exige uma grande determinação pessoal para vencer as vicissitudes desta causa. Mas ao mesmo tempo eu sinto muita gratidão pelos padres, pelas comunidades, pelas pessoas que muitas vezes com poucos recursos conseguem ajudar e auxiliar nessas obras, que não são obras fáceis para serem realizadas. Exige muita pesquisa, muito recurso, muita batalha para conseguir tornar as igrejas, os espaços mais adequados para a celebração. Podemos perceber que ainda nem está totalmente pronta a obra, mas ela já está bem no ponto já da sua próxima conclusão. Essa busca da patrística também, ela representa a busca das fontes do mistério pascal, de modo que possamos renovar a arte sacra e renovar a igreja com essa busca das origens, pois representa uma saída da subjetividade para a busca da origem mesma do mistério pascal. E aqui nós temos a busca, não digo da perfeição, mas pelo menos de algo que seja mais perfeito e mais próximo de uma contemplação dos sagrados mistérios que são revelados pela tradição cristã. Com isso é uma grande alegria termos aqui já executada esta obra. Eu agradeço muito pela atenção aqui de vocês. Muito obrigado e até logo.